eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. No vídeo de hoje eu vou estar mostrando um tutorial completo para quem não sabe fazer veículos aqui no Save Editor, tá galera? Então, vamos ao tutorial, só vai valer pro PS4 e pro PS5, tá galera? Infelizmente. Olha só que eu já estou abrindo aqui o meu Save Editor. Vamos clicar na capinha. Eu estou usando a versão 3.5.00. É a nova versão atualizada. Cliquei na capinha, Open File. Vamos escolher o Save, tá galera? Falando nisso, eu vou deixar no primeiro comentário fixado para fazer o DMO, tá? Então, escolham aí. Vou colocar aí no primeiro comentário fixado para vocês baixarem. Vou clicar neste primeiro aqui. Abrir. Não. Vamos aguardar aqui. Vamos em garagem. E assim que a gente clicar, ele está completamente zerado, tá galera? Este save que eu vou deixar para vocês. Mas se não tiver, tá galera, se tiver com algum veículo que vocês não queiram que levar para o online, então vocês vão clicar aqui, ó, nessa setinha verde, tá galera, pra gente tá excluindo todos os veículos que estão no save. Olha só, clear all vehicles, ou seja, limpar todos os veículos. Clico, confirmo. Venho agora aqui em Save File para salvar. Salvou. Ok. Fecho. E vamos abrir novamente. Open File. Venha no Save. Clica para abrir. Não. E agora ele já está zerado. Bom, galera, vamos lá. Passo a passo. Só mesmo para dar um exemplo para quem está iniciando aí. Tá? Primeira coisa, aqui em cima onde está escrito Hazard é a placa personalizada que você vai colocar até 8 dígitos. Eu vou colocar uma placa zerada, então são 8 pontinhos, tá galera? Olha só, se você quiser colocar alguma coisa, 6 pontinhos e mais alguma coisa para finalizar, ok? Esta é a placa. Aqui em None, a gente vai apertar o asterisco no teclado, que é o número 8, tá? Para que a gente visualize os veículos, tá galera, novos da DLC. Olha só, com a setinha do teclado para cima a gente vai encontrando os novos veículos. Se não quiser fazer isso, também dá para clicar aqui com o mouse, ó, nessa setinha onde o mouse está, e os veículos todos aparecerão aqui. Alguns veículos ainda não vão estar aparecendo, como o ASP. Aqui nessas ferramentas estão todas as tunagens do veículo que você encontra na Los Santos, lá na Arena. E aqui embaixo, se você quiser colocar uma estampa, essas são as estampas normais dos veículos, tá galera? Se você quiser colocar uma estampa oculta, clique aqui, ó, Advanced, ok? E aqui embaixo vai aparecer escrito Livery. Clica 3 vezes aqui. E aqui a gente consegue colocar as estampas ocultas, do número 12 até a 16, ok? Bom, vamos lá galera, já está pronto aqui essa primeira parte, agora vamos para as cores. Eu vou usar cor RGB, que é nessa parte aqui, tá?
Depois essas aqui de cima eu explico. Vamos lá. Vou clicar neste quadrinho. Se vocês tiverem dúvidas sobre cores, vá até o Google. Cliquem lá, tá, galera? Faz uma busca lá de cores RGB, que vai aparecer os números para vocês lá de RGB. Tá bom? De cores hexadecimais. Eu vou escolher um azul para dar um exemplo. Tem vários azuis. Se você quiser modificar o azul, tá, galera? Basta vir aqui, ó. Olha só, eu vou deixar a secundária, tá, galera? Também azul, o carro todo azul. Se você não quiser e quiser colocar uma secundária, deixa desmarcado. Vamos lá, eu vou colocar na primária ali, tá, galera? Um metal. São 5 tipos de metais para dar um up nessa cor para ficar bem bacana, destacável. Tá? Tá marcado? Tá, mas estamos usando cores RGB, então não tem problema. Na secundária também eu vou colocar um metal, vou colocar um gold, e no perolado, sim, agora não podemos colocar uma cor que esteja marcada, essas com os quadrinhos que tem um xizinho, tá? Então eu vou colocar este azul, aqui em armor é armadura, né? Vou colocar freios, tudo no máximo, tá? Buzina, horn, eu sugiro colocar a Halloween 1 ou 2. Light, luz, como eu coloquei azul, eu vou colocar aqui também azul. Plate é placa, tá? Então eu vou colocar aqui a placa Yankton, que é a última opção. Suspensão, eu não gosto de colocar a suspensão no máximo com esses veículos novos da DLC, porque as rodas vêm todas lá embaixo, tá, galera? Transmissão, turbo e vidro light green, que é o vidro verde. Tem aqui também o puro black, tá, galera? Mas eu costumo colocar aqui o vidro verde. Fumaça patriota, não vou colocar aqui a bullet profit, que é para colocar pneus, né? Prova de bala. Vou marcar essa opção aqui, que é para aparecer o neon na frente, atrás, né, e dos lados, ok? Aqui o wheel tape é as rodas, tá, que você pode escolher, roda Benz, tá, rodas race, que é rodas de Fórmula 1. Aqui eu vou escolher nessa primeira opção, front wheels, as rodas, tá, galera? Então aí fica a critério de vocês. Eu vou colocar a clean, ok, que é a palito. Aqui embaixo, tá, galera? Olha só, tire design, aqui é as tiras, tá? Vou colocar essa white line, e aqui embaixo é a cor das rodas. Tomem cuidado, porque as que estão marcadas, obviamente, é marcada, tá? Para não ficar com cores marcadas. Eu vou colocar o puro white, que não está marcado, ok? Vou vir aqui, já coloquei, tudo ok. Aqui, galera, é a cor do neon. Então eu venho aqui, ó, no perolado com o botão direito, copio a cor RGB, clico aqui e venho em paste lá embaixo e colo, ok? Agora vamos vir aqui nessa casinha para extrair o veículo. Extraiu, tá, galera? Vamos trocar agora os veículos, tá bom? Veja que zerou tudo ali, tá, galera? Então eu vou até o veículo que a gente acabou de fazer, ok? E olha só, está a configuração toda aqui. Vamos trocar placa, vamos tirar ali a estampa, e o veículo a gente troca aqui também. Olha só, então eu vou colocar um outro veículo que não é dessa DLC, só para dar um exemplo, tá? Que pode ser aqui, tá? Todos os veículos do jogo estão aqui. Alguns não vão aparecer, mas eles estão no jogo, tá? Exceto esses novos que ainda tá para ser lançado, tá, galera? Então eu vou colocar um outro qualquer aqui. Só mesmo para dar um exemplo. Tem vários, tá, galera? Todos os veículos estão aí, ok? Estou dando uma passada e mostrando para quem não sabe ainda iniciar nisso aqui, tá? São vários, todos os veículos estão aqui.
colocar esse, o drafter mesmo, tá? Vamos lá. Placa, eu vou trocar, vou colocar zerada agora, mais dois pontinhos, tá? A cor, agora eu não vou usar a RGB. Nesta primeira opção, eu posso colocar uma cor marcada, porque a gente vai fazer com que ela não fique marcada. Então eu vou colocar aqui o Mate Shifter Purple. E no perolado, a gente tem que colocar aqui um metal, tá galera? Para que ela não fique marcada, ok? Então eu vou colocar um alumínio, um black steel, um gold, uma steel, tá? Vou colocar aí a secundária, aí sim a gente tem que colocar uma que não está marcada, ok? Os quadrinhos que estão marcados ali, ó, são todas as pinturas marcadas. Então eu vou colocar uma aqui que não está marcada, obviamente, né? Só mesmo para dar um exemplo, tá galera? Como se cria carros aqui. Eu vou colocar o preto, ok? E aqui embaixo já está tudo ok, eu só vou trocar as luzes, vou colocar a purple. Aqui também eu vou colocar uma purple. Vamos lá, este purple aqui, ok? Vamos lá, vou trocar as rodas, tá galera? Vamos lá, vou colocar roda de F1, que é racer, e as que pegam cor é as branquinhas, tá galera? As pretas não pega cor, então tem que ser aqui, ó, as branquinhas, ok? Vou colocar esta, vou colocar uma faixa aqui também. Qualquer roda mesmo, é só para dar um exemplo. Vou colocar a cor aqui também, que não esteja marcada. Então, provavelmente que a Mate Purple não está marcada. Então, eu vou procurar lá em cima a Mate Purple. Vamos lá. Mate Shifter Purple, aqui embaixo, ó, não está marcada. Então, eu vou marcar, vou colocar ela, a cor, ok? Vou retirar aquela estampa oculta aqui em livery. Vou zerar isso aqui. E vamos colocar a faixa aqui, ó. Vou colocar Shepali Yellow. Vamos agora. Já está pronto esse segundo também, né? A gente não precisou configurar quase nada, porque pegamos do outro. Quiser trocar aqui, tá galera? Vamos trocar. Ó, eu vou trocar aqui este perolado aqui, ó. Vamos lá. Eu vou colocar... Vamos lá. Vou colocar aqui, ó. Em vez de ser o Mate, que é uma cor fosca, eu vou colocar o metálico. Metálico Shifter Purple. Vamos lá. Metálico, tá? Vou colocar aqui um metal puro gold, ok? Já está ok. Vamos vir aqui agora para a gente estar extraindo o veículo, salvar, confirmem e vamos aqui agora, clica no veículo que a gente acabou de criar, ok, save file, confirma, fechem o editor e agora vamos para o nosso PS4. Vamos precisar aqui de um pendrive, né, galera? Coloque o pendrive. Na minha unidade aqui é unidade E. Clica com o botão direito, tá? E vamos formatar. Olha só que temos que formatar em FAT 32. Tem mais uma opção aqui, FAT aqui, tá? Mas tem que ser a 32 padrão. Deixe marcado formatação rápida. Clique em OK, dizendo que tudo que
está ali dentro será perdido. Confirmem. Fechem. Vamos tirar o pendrive e vamos colocar lá no PS4. Coloque o pendrive no PS4, configurações, vamos vir aqui. Gerenciamento de dados salvos do aplicativo, dados salvos no armazenamento, copiar para o pendrive, que é o USB. Clique aqui, não é o autosave, não é o profile, não é o backup, ok? É um desses dois aqui, eu tenho uma cópia diferente da outra. Então, pode ser qualquer um desses dois. Confirmo. Está copiando tudo para o pendrive. Vamos sair, retirar o pendrive e voltar para o PC, tá, galera? Vamos colocar o pendrive novamente no PC. Minimiza isso aqui. E vamos abrir o Save Wizard. Necessita do Save Wizard para a gente estar copiando tudo que a gente fez no Save Editor. Botão duas vezes aqui, tá, galera? Clica duas vezes, Advanced Modded. Vem aqui na setinha Import File, clica, vamos procurar o save que a gente está fazendo. No meu caso é este aqui. Veja que assim que eu clicar em abrir, vai trocar ali os números. Olha lá, trocou. Aplico. Sim. Espere carregar. E vamos fechar o Save Wizard também. Confirmem aqui, ó. Fechem. Vamos retirar o pendrive e voltar pela última vez lá para o PS4, ok? Novamente, coloca o pendrive no PS4, configurações, gerenciamento de dados agora no pendrive, no USB. Cliquem, copiar para o sistema, que é para o PS4, confirma. E vai copiar tudo para dentro do PS4. Agora vamos entrar no jogo até o modo história. E assim que a gente chegar no modo história, tá? Não vou fazer o DMO, tá, galera? Só vou mostrar os veículos que a gente acabou de criar, né? Lá no Save Editor. Só mesmo dando um exemplo. Mais para frente a gente vai fazer novos tutoriais aí para estar mostrando outras coisas que dá para fazer aqui fazendo carros modded. Cheguei com o Trevor aqui, pode ser lá no trailer dele. Aperte o menu de interação, modo diretor. Vamos aparecer dentro do trailer. Setinha para cima, entrar no modo diretor. Vamos aparecer no local de spawn, né, do Trevor. Veja que está escuro. Vamos colocar aqui para ficar de dia. Aperte o menu de interação, configurações. Coloque aí o horário que vocês quiserem e quadrado. Vou vir aqui agora na garagem e tá aqui os dois veículos que a gente acabou de criar. Vou clicar no Dominator ASP. Esses veículos não, eles desaparecem, tá, galera? Olha aí, o azulzinho que a gente criou com a estampa oculta, né? Insano, com a placa. Vou colocar o Trevor em primeira pessoa para ver se dá para vocês visualizarem melhor. Vamos lá na garagem. Olha só, ele desaparece. Olha só que lindo que ficou, hein, galera? Olha só. Insano, muito lindo. Agora vamos pro 8F Drafter. Ele já desapareceu. Vamos lá de novo. E
Olha só que lindo, hein, galera? Insano. Ficou muito lindo. Também é um carro que não é dessa DLC, mas ele desaparece também, tá, galera? Olha só. Mas ficou insano com rodas F1, com a cor que a gente criou. Enfim, tá, galera? Tá aí só mesmo para dar um exemplo para quem quer iniciar para estar fazendo carros. Se começa assim, use a imaginação de vocês, vai fazendo testes e mais testes com cores, tabelas RGBs e tudo mais, tá bom? Like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E não se esqueçam de se juntar ao nosso Discord, faça parte da nossa comunidade que está bombando cada vez mais, salas para o PS4, PS5, Xbox e PC. Ok? Venha se divertir, junte-se a nós, a nossa comunidade. Tá ok, galera? É um ótimo início de semana e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Salve ao Tim Matheus. Seja bem-vindo ao canal, meu brother.